Olá pessoal, eu sou Humberto Correia do Portal do Treinamento e hoje eu vou falar com vocês sobre certificações no ambiente de TI bimodal. Como vocês sabem, a TI bimodal, o nome sugere, modo 1 e modo 2. Modo 1 é o modo tradicional, que você já conhece desde há tempos. Ela contempla tipicamente ITU, COBIT, ISO 20.000, 27.002, e também o PMP, a certificação PMP aí do PMBOK, do PMI. No modo 2, a gente tem o mundo ágil, que corresponde a Scrum, Cloud, Prince 2, DevOps, Lean IT e também o Green IT. E que tal você ter um plano aí de certificação que englobe um pouco de um lado e um pouco de outro lado? Por exemplo, fazer IT Foundation, fazer COBIT Foundation, né? E também saber um pouco do modo 2, do Scrum Master e também do Cloud e Lean e etc. A minha sugestão é que você invista em treinamentos e certificações nessas áreas e deixe seu currículo competitivo, porque as organizações hoje procuram tanto um profissional que saiba do modo 1 quanto do modo 2. E você tem a opção também de buscar no portal do treinamento essas opções para a sua carreira. Conte conosco se você precisar. Nós estamos aí para te ajudar. Obrigado.